Ai, nossa senhora, mano. Eu odeio jogar de suporte, mano. Você depende muito dos caras fazer os bagulhos pra você. Agora o Lucario tá na jungle! Tá na jungle do cara! Agora o nosso Spinster é uma batata! Porque ele roubou os buffs e tudo! Ah, meu Deus! Eu vou ser expulso do prédio. Nossa, mano. Meu Deus.